beleza? Eu tô aqui, gente, no meu canal de slime aqui, ó. Eu tô aqui com meu irmão. Oi, galera. Ele também vai fazer vídeo comigo, eu vou fazer vídeo com meus amigos, com minha mãe, com meu pai. Então, galera, deixa muito like, se inscreve no canal aí embaixo, gente. Ativa o sininho pra não perder um vídeo, que você não vai se arrepender. A gente vai tentar gravar vídeo todo dia, então é isso. Gente, hoje eu só tô aqui pra me apresentar, tá? Eu tô aqui falando assim, tá? E se vocês quiserem, gente, deixem nos comentários se a gente vai fazer vídeo de slime por telepatia, slime gigante, slime transparente, quem fazer melhor slime, entendeu? Então é isso, galera. Valeu, se inscreve no canal aí embaixo, ativa o sininho pra não perder um vídeo. Valeu. Ah, gente, calma aí, só lembrando. Eu vou deixar o meu canal com a minha família toda e com os amigos, tá? Esse aqui é o meu canal com meu irmão, ok? Valeu!